O Hospital César Leite informa que tomou conhecimento da existência de um golpe que está sendo aplicado envolvendo pacientes e familiares internados na instituição. Presta atenção aqui, gente. A situação foi descoberta após relatos de ligações realizadas a familiares de pacientes internados. A unidade hospitalar de Manhuaçu reforça que não realiza nenhum tipo de ligação para familiares de pacientes internados solicitando dinheiro. Tá explicado isso, gente? Nenhuma ligação solicitando dinheiro. Nada. Dessa forma, a instituição então pede aos mesmos que, caso venham a receber mensagens com essa finalidade, que desconsidere as mensagens, né? E acione imediatamente o hospital e a polícia militar para o registro do boletim de ocorrência, para tentar achar de onde é que vem esse golpe aí, né? É, vida longa, Hospital César Leite, Manhuaçu. E nada de golpe, né? Cruz credo, meu Deus do céu.